Bom dia, galerinha do canal Mundo Beta São Paulo. Galerinha, deixa eu mostrar pra vocês aqui o seguinte, galera. Teve um dos meus fãs do YouTube que falou assim: você mostrou consertando a geladeira, mas não mostrou o resultado, né? Galera, quando eu falar pra você que eu faço, eu conserto, é porque eu conserto, galera. Entendeu? O que foi que aconteceu com essa geladeira? Eu vou mostrar pra vocês aqui. Eu vou mostrar pra vocês, resumindo a situação, tá? Essa geladeira aqui, ó, ela tá com problema de suar na porta, tá vendo? Ela soa, tá até molhado aqui, ó. Molhado, você pode ver que tá molhado, ó. Tá vendo? Ela é um Electrolux, ó. Entendeu? Então ali é o lugar, é o local onde fica a placa de LED que programa, que faz essa programação dela. Entendeu, galera? Só que essa porta aqui, ela tá tendo umidade, né? Ela tá molhando dentro dela, tá vendo? Tudo molhado, ó. Você pode ver, ó. Cheio de água dentro. Entendeu? E aí o que acontece? Pra resumir logo, eu não vou ficar com muito rodeio com esse vídeo não, pra não tá rodeando. Tem que fazer um negócio e resolver, certo? Então essa placa aqui, o que foi que eu fiz? Eu mudei ela de lugar, entendeu? Ela tem uma conexão em cima dela, da porta. Ela tem uma conexão em cima da porta que dá pra você colocar a placa dela, entendeu? Você desmonta. Eu fiz um vídeo desmontando aqui, ó. Até eu falei, eu vou desmontar o vídeo com uma colher, certo? Então você desmonta aqui, certo? Eu tenho um vídeo no YouTube mostrando pra você. Você desmonta aqui e conecta ela em outro conector que tem aqui, ó. Deixa eu mostrar pra vocês. Em cima dela, ó. Coloquei até esse negócio em cima dela pra esconder, tá bom? Deixa eu mostrar pra vocês. Aqui, galera, tá a plaquinha, tá vendo? Pra você ver aonde é conectado, tá vendo? Você vai desparafusar essa parte aqui, ó. Entende? E vai pegar o fio, o conector e conectar. Entendeu? Tá aí, ó. A geladeira tá funcionando normalmente. Normalmente, só não tá com LED aqui na porta, né? Que se eu colocar aqui, ela vai estourar. Olha, tá funcionando normalmente, ó. Ó o gelo. Tá funcionando normalmente, ó. Ó lá. Tá vendo? Está funcionando, galera. Normalmente a geladeira. Depois que eu fiz essa troca de lugar, né? Eu coloquei ela aqui, ó. Aí. Tá vendo? Tem um conector aqui embaixo. Você pega e conecta a plaquinha aqui, ó. Pronto. Acabou o problema, galera. Acabou o problema. Deixa eu mostrar ela funcionando aqui, ó. Aí. Aí o que foi que eu fiz? Eu coloquei isso aqui, ó, em cima, pra não tá pegando poeira, tá vendo? Não tá poé. Aí vocês colocam o que vocês quiserem pra não tá pegando poeira em cima da placa. E assim foi resolvido o meu problema com a minha geladeira Electrolux, que soa. Essa geladeira eu tenho ela há mais de 10 anos, entendeu? E ela soa, galera. Ela soa aqui, ó. E se você colocar a placa aqui, ela vai ficar apitando e é perigoso até queimar a placa. Então, graças a Deus, não queimou minha placa e eu consegui resolver o problema. Tá certo? Tá aí a dica, né? Isso foi pedido para um fã. Foi um fã que falou assim: ó, você não mostrou o resultado do conserto da geladeira. Tá aí o resultado da geladeira, entendeu? Se inscreve, dá o like aí no meu canal para me dar uma força. E quando eu resolver algum problema mais em eletrodoméstico, eu vou estar fazendo e vou estar colocando aqui para vocês, tá bom?
Um beijo no coração de vocês e que Deus abençoe a todos. Espero que essa dica venha ajudar vocês também a resolver esse tipo de problema se você tem uma geladeira igual essa. Valeu? Valeu, tchau!